A professora pediu aos alunos que levassem alguns objetos para a aula. No dia seguinte, Maria, o que trouxe? Uma tesoura! Quem lhe deu? Minha mãe! E o que ela disse? Que tesoura corta e por isso tinha que ter cuidado. Lucas, o que trouxe? Um esparadrapo! Quem lhe deu? Meu pai! E o que ele disse? Que serve para fazer curativo. Joãozinho, o que trouxe? Uma máscara de oxigênio. Quem lhe deu? Meu avô? E o que ele disse? Devolvem! Devolvem! Deixe seu like, isso ajuda muito.